Atu fasilitas serbisu autoridade suku sira Ministério Administração Estatal ia terça loron 5 fulang abril faiona computador no printer sira pa suku iha município Ainaru. Equipamento eletrônico sirané fahe diretamente husi Ministro Administração Estatal Miguel Carvalho acompanha administrador município Ainaru Leo Bisildo Pereira. O plano de concretizar o ano e agora vamos fazer Ainaru. No mosque e município social que a gente faz ano, quando dia fulano abrir no lado, subo todo o time lá no tomate, se sima no computador de vida, printer de vida, no mosque e empresa de vida. E equipamento sirané é o objetivo principal, para que a pessoa facilite a liderança comunitária, se você não se sentir a desse, para relaxar no serviço. Além de fazer equipamento eletrônico para Safe Suku Sira, Ministro Mus inaugura uma kebit laik nebe governo halo iha Ainaru. Clementina Fatima, VIP TV.